Opa! Meus amigos, tudo beleza? Pessoal, tô indo em um acampamento com o amigo Christian aqui e nós vamos num lugar hoje que a gente nunca foi. Estamos meio perdidos aqui, só que com as tecnologias nós estamos se achando, pessoal. Já são 11 horas da manhã e nós estamos meio atrasados, tá? E pessoal, vamos no um acampamento hoje, vai ser no Rio Telespires. Um acampamento top aí, né, Cristian? E aí, vai sair um peixe de couro lá, se Deus quiser. A gente vai atrás de uns piau, lepa. Isso aí. E pegar uns peixão de couro. Isso aí. E o que que sai lá, pessoal? Pessoal, vamos lá pra esse acampamento aí. Beleza? Já pedindo aí, quem ainda não é inscrito no canal, pudesse se inscrever aí pra ajudar o amigo. Fico muito grato, tá, pessoal? Muito grato mesmo. Deus abençoe vocês. Pessoal, fui dar espaço para uma caminhonete passar aqui, que nós ia devagar. Nós demos uma pegada aqui, mas eu acho que nós sai. Não, nós sai sim, Cristian. Uma vacilada, pessoal. E aqui é areia, tá? Ó, areia muito fofa. Mas eu acho que nós sai sim. Ele deu uma deslizada. Bora ver, Cristian, se sai? Bora. Pessoal, foi só um susto só. Eu acho que era tu que tava muito pesado, hein? Nada. Só 85. Pessoal, é só areia aqui, tá? Saímos da estrada de Pissarra agora, pegamos essa areia aqui braba. Duas vezes quase que a gente atolou. É chão, hein? Será que nós estamos no lugar certo? Vamos sim. Olha aí, aí tá feio, hein, Cristian? De uma reca ali, ó. Que top, pessoal. Ali, ó. Uma marrequinha aí, pessoal. Tudo manso, ó. Nossa, Mato Grosso abençoado. Olha as marrecas aí. Pessoal, aqui tá. Vamos varar aqui, vamos ver que. Não pode ficar engraçado pra cá. Será que o carro vai ter que ficar aqui, Cristian? Acho que dá pra varar aqui, né? Eu acho que dá pra ir mais pra frente. E aí, dá pra ir, Cristian? Dá pra ir. Tem um tronco feio aqui, se nós ficar pra cá pra nós sair, vai dar trabalho. Eu acho melhor ficar por aqui, né? Vou deixar aqui, pô.
Olha onde a gente vai ficar hoje, pessoal. Lugarzinho top, tá? Top mesmo. Pessoal, não sei se a gente vai ficar acampado aí nessa balsa. Eu acho que dá pra ficar, não dá? Mas o negócio é se chover, né? Mano, vamos descer lá? Ver como que a gente... Olha aí, pessoal, estamos num pesqueiro aqui no Rio Telespires. Nosso amigo Christian aqui já jogou. Tá batendo alguma coisa aí? A minha já tá com uma sojinha aqui, tá, pessoal? Coloquei uma sojinha, coloquei duas chumbadinhas aqui, ó. Uma. Deixa eu parar aqui pra vocês, senão não tem como, ó, pessoal. Uma sojinha com anzol chinu bem pequeno e vou arremessar e ver se bate um piau. Olha aí, galera. Aí a cabalinha do molinete. Olha aí, galera. Ademar... Acho que é peixe de couro. O Ademar fisgou um grande aqui, ó. Epa! Esse é peixe de couro. A gente tá aqui na expectativa, galera. Primeiro do dia. Primeiro do dia. Tava meio parado, o piau tá fraco. Mas aqui é o Ademar Camp, Pesque Camp. É lepa, a vez vai chegar. E ele tá vindo. O molinete tá no último. Trabalha aí, trabalha ele. Vamos ver, eu não sei o que é não, pessoal. Tá vindo. Tá vindo. Já pega o passaguá. Olha a cara do Ademar. Papa estranho. Aqui já. Tá bem aqui? Tá. Ó, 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 olha a socada, olha a socada. Rapaz. Chega, cansou o braço. É contra a água, pessoal. Se não for grande, mas é contra a água, ele fica pesado. Tá contra a correnteza. O que tu acha que é, Cristian? Dá um deu as caras, hein? Se não for mostra um, lá. Se não for um pintado, é um jauzinho. Parece. Eita. Aparece pra nós. Olha ele aí, ó. Acho que é um jaú. Jaú? Eu acho. Bem branco. É um jaú! Olha aí! É um jaú ou é um armal? Acho que é um armal. Acho que é um jaú, hein? Rapaz! Olha a varinha cantando. A benza. Vai pegar lá logo aí. Mete o passar igual no bicho.
É um armal. É um armal. Rapaz. Olha o tamanho que tem esse armal. O bicho é brabo. O bicho não quis entrar nem no passaguá. Rapaz, se... ei, se essa espora pega no... Rapaz, muda. Se essa espora pega no... Pessoal, olha o tamanho do bicho, ó. Rapaz, o bicho é bonito, hein? E tá gordo. Olha aí. Vai pra vida, né, Cristian? Vai. Deu ali atrás pra tirar uns, ó. Rapaz, cansou o braço, hein? Eu pensava que era um jaú, pessoal. Na hora que eu vi, pensei que era um jaú. Olha, nem mexeu. Rapaz, hein? Top, hein, Cristian? Rapaz, que peixe gordo, hein, cara? Buxudo. Chega, tá buchudo, pessoal. Top, hein? Rapaz, grande. Quantos quilos, hein? Vamos ver aqui. 3 quilos. 2,5 quilos, pessoal, ó. 2,5 quilos. Bom, hein? Vai pra vida, né, Cristian? Vai pra vida. Quer que eu... Olha aí, pessoal, vai pra vida, ó. Vai crescer, garoto. Rapaz. Top, hein? Pessoal, coloquei 2 estacas aqui que eu vou fazer uma cobertura aqui capaz chova, tá? Mas a gente vai acampar, pessoal, lá na... onde é Cristian, como é o nome lá? Lá numa barraca ali, pessoal. Bem de boa lá, tranquilo. Porque aqui tem muita formiga, não tem como a gente acampar por aqui perto. Mas a gente vai pescar à noite, viu, pessoal? Chover, a gente se abriga aqui, fica mais tranquilo. Até agora não bateu mais nenhum, pessoal. Peguei só aquele armal que lá no Pará é conhecido por bacu, esse peixe. Pessoal, é um peixe gostoso de comer, não é ruim não, tá? Lá no Pará o pessoal come muito, eu mesmo comia muito eles e é um peixe bom. Só que aqui a gente preferiu soltar, né, Cristian? Isso aí. Pessoal, a gente vai tomar um açaí com farinha, tá, pessoal? A gente trouxe um açaí e como não deu peixe, pessoal, piau não deu, tá fraco, porque ninguém, como ninguém serve aqui, tá muito tempo que ninguém vem aqui. Então nós vamos tomar um açaí com farinha, à noite nós se não pegar peixe também, né, Cristian? Mas já valeu a pena, só isso aqui, pessoal, tá já com, vale tá muito. Tá correnteza também. Será assim ali, não? Entendeu? Vamos pegar o açaí pra gente tomar com a farinhazinha. Tomar um açaí com farinha, pessoal. Açaí com farinha. Era pra rolar um peixe frito pra gente tomar com açaí, mas não teve o peixe, então
Não dá em nada não. Galera, o açaí verdadeiro. Dizendo tu, né? Não é sorvete. Pessoal diz que é açaí. É, pessoal, esse aqui é o açaí puro, tá? Não é sorvete. Aqui dizendo o Christian. Como que é granola, é sorvete, né? Não desmancha. Aí sim, acampamento chique hoje, hein? Faça as honras no meu. O meu é no prato, ó. E esse tá grosso, hein? Tá bom? Esse aí não é paraense não, tomando açaí com açúcar. Tô fora. Galera, a gente falar é Nutella, não. Tem nada a ver. Aí, pessoal, o Christian vai tomar com açúcar, ó. Eu é só farinha mesmo. Acostumado a tomar açaí sem nada, só com farinha. Entendi, mano. Pessoal, tá bom, hein? E pessoal, eu gosto do meu açaí assim, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Eu gosto do meu açaí assim, ó. Assim, bem com pirão mesmo de farinha, ó. Não gosto dele muito mole, não. Só faltou um peixe, um fielzinho frito. Só faltou um peixe frito. Tá bom. Ah, mas isso aqui mesmo, quantas vezes eu não comi só isso aqui? Aqui no verão deve ser bom. Rapaz, com uma farinha torradinha. Essa farinha aqui eu acho que é lá de Bragança. Mas isso aqui enche mais que um prato de feijão, hein? Tava bom, hein? Faltou um peixinho frito ou um charquezinho. O charque também era bom. Rapaz, e um camarão então. Eita! Mas tá bom, Deus é maravilhoso. Aê. Rapaz, se não faz essa, coloca essa lona, mas tava frito, viu? E é chuva, garoto! Eu sou bati o Jaú agora, hein? Rapaz, eu ia tentar fazer um chuva. Pessoal, 4 horas e 28 minutos. Peixe não pegou mais nada. Bacoi.
Pessoal, vou mostrar para vocês aonde que nós vamos ficar, tá? Pessoal, já choveu, tá tudo molhado. Agora nós vamos se molhar aqui com a água do mato. O carro onde tá, entrei com ele quase aqui dentro, tem que puxar ele lá para onde nós vamos ficar. Oi? Vai deixar alguma coisa aí? Olha aí, pessoal, onde a gente vai ficar. Vou mostrar para vocês. A gente vai acampar aqui, mas a gente vai pescar lá à noite. Olha aí, ó. Aqui já tem uma estruturazinha bem ajeitada. Olha o Cristo aí. Olha aí, pessoal, tem uma churrasqueira aqui. Aí a gente vai pescar lá à noite e vem para cá. Tá muito fraco de peixe, o rio tá muito cheio. Isso aqui é óleo, sei do que. Pessoal, isso aqui não é perto da cidade não, tá? Isso aqui é bem afastado. Dá o que, Cristian? Uns 60 quilômetros? Mais. É, né? Telespires. 5 horas. Vou passar um café aqui pra gente tomar. Nossa, o fogão, velho. O fogão aqui é bom demais. Sua parafina é boa que ela pega muito rápido, tá? Rápido. Passamos nosso fogão para cá, agora vamos fazer nosso café.
Pessoal, enquanto nossa água ferve aí, vamos buscar uma lenha ali rapidinho. E vai gastar, não pode gastar, apagar nosso fogo. Pessoal, eu gosto do meu café ferver, tá? Diz os antigos, eu não gosto de café cru. Eles falam que é café cru, pessoal, quando você não ferve o café, tá? Eu gosto de um café bem fervidinho, que sei lá. Pessoal disse que ele perde o gosto. Pra mim não perde não, tá? Pra mim é cada qual, né, pessoal? Então, eu gosto. Acho muito bom. Assim, o café bem fervidinho, bem quente. Fica bom demais. O café é um café. Pessoal, agora a gente vai lá para a beira do rio. O Cristo está nos esperando lá. Vamos ver se ele pegou algum. Ver se ele pegou algum peixe, não é mesmo? Levar um cafezinho quente. Aí sim, hein? São 5 horas e 46 minutos. Estamos indo lá com o Cristo a ver se ele pegou alguma coisa. Tomara que pegou o nosso frito, né? Quem sabe? E aí, nada? Puxou? E agora é a hora. Chegou a noite, trouxe café. Cafézinho daquele jeito, trouxe as lanternas. Pegou toda essa cantinha? Vai puxar. Vou jogar. Amarrou tudo aqui. Vamos lá. Olha a mão de ouro aqui, ó. Só jogar já foi. Vou mostrar a nossa isca aqui para vocês. Olha a nossa isca aí, o que é? Mussum, pessoal. Como aí, é que ó. Você conhece? Como é que você conhece aí nessa cidade? Conhece por mussum. Aí, ó. Cara do bicho. Há um lepa de mussum, ó. Nome científico, mussuanã. Mussuarã. Só é igual uma cobra. Aí, ó. É um lepo, ó. Olha o horário aí, pessoal. Parece uma tuvira, mas não é. 5h54. É bem parecido com a tuvira mesmo. Tuvira tem aquelas abazinhas. Pessoal, uma dica aí pra quem pesca à noite, ó. Essa luz química aqui, ó. Você acha em qualquer loja de caça e pesca. Só colocar na ponta. Essas aqui são para boia, mas eu acredito que dê para usar em ponta de vara. Para ver aqui como que é.
essas aqui, ela para ponta de vara já vai ser mais difícil, mas a gente vai usar uma fita e vamos colocar ela. Só é só envergar assim, ó, quando você escutar o tec, ó. Deixar misturar bem. Só misturar bem que ela... Ó, tá vendo, pessoal? Aí ela vai acender. Tem que deixar ela misturar bem. Bem misturadinho. Tem muito pernilongo, pessoal. Muito mesmo. Quanto mais você agita... Até o líquido lá dentro se misturar e ele fica essa luz verde, ó. Top, né, Cris? Nunca tinha visto. Só agora a gente vai colocar na ponta da vara. A gente vai usar uma fita. O certo seria uma fita diferente. Deixa ela cair na água que aí eu tô rolando. Essa fita preta? É. Pessoal, e é baratinha essa luz química aqui. A marca é da Marudo. Fazer propaganda pra Marudo. Ah, de novo, isso não é muito bom não, no mato. Seja, vai ali na frente que vai. Pessoal, não deu peixe. Se formou uma chuva de repente, 8 horas. A gente veio embora. Tá ruim demais, né, Cristian? Parado. Dá uma bruxada. Aí, vamos dormir aqui hoje. Pessoal, chegamos no ponto de acampamento onde vamos dormir. Vamos fazer um arrozinho agora, Cristian? É bom. Fazer um arroz pra gente comer com calabresinha, que peixe não deu. Mas não dá em nada não, viu? Fazer uma janta aqui pra gente, pessoal, agora. Quadradinho. Cortando um bacon aí, Cris? É. Aí sim. Mostra essa faca aí, Cris. Rapaz, que faca é essa, velho? Pessoal. Olha, a minha faca, naquele dia ela quebrou, né? Eu tirei o dente dela. Pedaço que quebrou e fiz uma... Ficou boa, dá pra cortar. Dá. Só cortar mais com essa parte aqui, ó. Tipo, mais que uma coisa, tu não corta com a parte. Essa faca aqui corta até pensamento. É, então isso aí tá cortando isso. Ô, mano, vou fazer fogo. Fazendo fogo, que eu já sou... Tá bom? Masterchef. Pessoal,
sempre andar preparado. Se gosta da pederneira, mas também ande com o isqueiro, tá? Nem fala isso, ó. E Ademar, tu, essa caixa aqui tu tira ou tu? Não, se não quiser tirar, não precisa, tá abrindo. Foi? A faca tá boa ainda. Tá bom, abrir, tá? Pegou na unha aqui quase. Cuidado. Parei a unha. Posso guardar isso aqui, né? Pode. Rocha a cebola aí, Cristi. Ó. Aí sim, hein? Que tanto, Cristi? Meio? Rapaz, eu tô queimando. E aí? Não tem, não. O senhor que manda. E ó. Ó, pode cobrir o arroz aqui, tá? Aê, o arrozão aqui do... Daquele jeito. É, pessoal, hoje o acampamento foi perto do carro. Aqui nesse lugarzinho, né, Cristian? Bom? Então a gente preferiu ficar por aqui. Cobertinho. Coberto, se chover, a gente não precisa colocar plástico. Bom. Facilitou. É, só esperar o arroz agora. Vou te trazer uma rede para a gente dormir de rede. Aí, pessoal, arrozão, ó. Tu não vai comer no prato, não? Tu vai comer na tigela? Esse aqui tá bom, hein? Ô, pessoal, bora jantar. Jantar que o negócio aqui tá bom, hein? Rapaz. Feito no óleo do coco. O óleo do coco dá um sabor diferente, né?
aqui na lagoa e só no céu. É, pessoal, vamos já dormir, dar uma deitadinha na rede, já dormir, que já são 10 horas, são 10 horas da noite, tá na hora de pegar aquele sono. Pessoal, uma boa noite, até amanhã. Boa noite, mano. Alô, boa noite. Até amanhã. Até amanhã. Tô dormindo. Ô, pessoal, bom dia, pessoal. Frio, frio, frio. Eu não trouxe cobertor aqui, ó. Vou contar uma coisa pra vocês. Pensei no acampamento que fez frio foi esse aqui. Eu penei hoje à noite. Mas tá ótimo. Bom, bom, bom mesmo. Quer cortar o bico? Vou tomar café. Ovo com calabresa, carne de hambúrguer. Ah, rapaz, tá chique, só faltou o ovo, hein, Cris? Hein, Cris? Ah, tu trouxe um presuntinho, não foi?
Esse cara é... é 10, ó. Hoje... o café da manhã vai ser calórico. Olha aí, pessoal, que chifre de presunto eu não gosto. Tá pequeno, mano. Ô, bem, né? Uma rodela de tomate e uma alface. Era bom, hein? Aí já ficava louco, hein? É dois. Ah, tá cheiroso. E aí, o café ficou bom, não? Dá pra... Pessoal, queria agradecer, pessoal, pastor Felipe, que foi o pastor Felipe que falou com o dono pra gente vir pra cá, tá? O dono aqui, se eu não me engano, peço licença para falar o nome dele, é o senhor Leandro, que Deus abençoe grandemente ele também. E lugar muito bom, né, Cristian? Não tá dando peixe, né, pessoal? Não tá cevado lá, mas tá bom demais, viu? Deus abençoe pastor Felipe e o seu Leandro. Deus abençoe eles grandemente. Um lugarzinho bom para passar o dia com a família, né? Rapaz. Com esse clima aqui, friozinho. Eu sou frio de frio, viu? É, pessoal, vamos embora pra casa que tá ruim de peixe. Fraco, fraco, fraco. Só deu o que tinha de dar. Vamos dar uma limpada aqui, tirar tudo isso aí, deixar daquele jeitinho e ir embora pra casa. É isso aí. Pessoal, testamos com mussum, lambari, tentamos pegar piau, o piau não tem piau, mas não tem mesmo, pessoal. É, devido a muita correnteza, não está batendo. Está muito cheio, muito, muito mesmo. Isso aqui fica lá um raseirão, bem lá embaixo. No verão nós vamos vir aqui, se Deus quiser. Aí nós pegamos. Mais uma água aqui. Ô pessoal, mais um acampamento que chegou ao final.
Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beleza? Pescaria foi fraca, não foi, Cristian? Ruim mesmo. Pescaria foi fraca. Mas nada melhor do que passar um dia na natureza aí, longe de barulheira. Pois é, pessoal. Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Aí, até mais. Fiquem com Deus. Até mais, pessoal. Vamos lá.